Continuando então aqui com as nossas análises de questões em direito eleitoral, trouxe aqui para vocês uma questão de 2018 da Assembleia Legislativa de Roraima. Diz o seguinte: essa questão. São legitimados ativos para propor recurso contra a diplomação. É a nossa RCD. Recurso contra a diplomação. Exceto! Então a gente tem que lembrar quem tem essa legitimidade. Partidos políticos têm? Tem. Ministério Público tem? Tem. Coligações tem? Tem. Eleitor tem? Não. Portanto, a resposta a essa questão é a alternativa de letra C. Hum.